Senhor Presidente, senhores deputados, o debate que temos hoje marcado nesta Assembleia da República resulta de uma necessidade e de uma estupefação. A necessidade de chamar à atenção e à responsabilidade um governo que quis fugir à sua responsabilidade em múltiplos casos desde que começaram a ser noticiados. Mas também a necessidade e a estupefação de ver os principais partidos da oposição a fugir deste tema como o diabo foge da cruz. E isso é um pouco incompreensível. No momento em que em cada porta que abrimos salta outra incompatibilidade no governo, fica muito pouco claro, perceptível e compreensível porque é que alguns partidos insistem em olhar para o lado. Porque é que alguns partidos insistem em não ver ou nenhuma incompatibilidade ou não ver necessidade em mudar a lei ou em chamar à responsabilidade aqueles que claramente prevaricaram. A situação é especialmente incompreensível à direita. A Iniciativa Liberal nada disse sobre as incompatibilidades no governo. Tivemos até a estupefação de ver um deputado da Iniciativa Liberal estar ao lado de Pedro Nuno Santos sobre a sua situação de incompatibilidade. Se não fosse uma situação rara, seria... Se não fosse uma tragédia à portuguesa, seria, pelo menos, muito estranho ver um partido dito de direita a cobrir o governo numa área tão estranha como esta. Mas da Iniciativa Liberal sabemos que o tema das incompatibilidades não é sequer para trazer ao Parlamento. O PSD não foi mais longe. Diz o seu líder que este não é o momento certo para fazer este debate e que o debate não deve ser no Parlamento, mas deve ser das autoridades judiciárias. O que é estranho é que o Presidente da República, antigo líder do próprio PSD, tenha vindo dizer que deve ser o Parlamento a fazer e a clarificar a legislação. Claro que o Partido Socialista faz o que fez o que faz sempre. Há dúvidas interpretativas nesta legislação. Há dúvidas que temos que clarificar. Mas que o PS o faça, nós até compreendemos. Que vão atrás dele os partidos da oposição. Isso é que já não conseguimos perceber. Que o PS o faça, nós compreendemos. Que o Presidente da República dê cobertura a isso, já não conseguimos compreender. Muito bem. O Chega está disponível para alterar a legislação em vigor. E manifestámos isso desde a primeira hora ao Sr. Presidente da República. Por isso mesmo, já apresentámos uma alteração legislativa nesse sentido. Mas o debate que temos aqui hoje não é sobre a alteração legislativa. É sobre a clareza que já existe na lei, aos sucessivos casos que apontam este Governo e que não deixam margem para dúvida. Os ministros, na sua grande parte aqui envolvidos, violaram a lei hoje em vigor da República e devem ser demitidos das suas funções. Vamos por isso, Sr. Presidente e Srs. Deputados, fazer o resumo desta história. Pedro Nuno Santos é Ministro das Infraestruturas. Tem 1% de uma empresa a que o pai tem 44%. Desde 2008 foram 22 contratos com o Estado, no valor que queria deixar claro a este Parlamento. 1.109.740.5 cêntimos. Estamos a falar de um valor extraordinariamente elevado, em que um governante, através do governo que pertence, pagou a si próprio e à empresa que detém um valor desta dimensão. A ministra Ana Abrunhosa foi presidente da CCDR e, enquanto presidente da CCDR, financiou o próprio marido numa empresa que é detida 40% pelo próprio. O ministro Manuel Pizarro, ministro da Justiça, há poucos dias, ao dia que estava a tomar posse, era sócio-gerente de uma empresa na área da saúde. Sr. Presidente e Srs. Deputados, nós podemos ter muitas interpretações da lei e variar na sua discussão. Eu gostava que um Parlamento qualquer europeu ouvisse hoje isto. O Ministro da Saúde, ao dia que tomou posse, era sócio-gerente de uma empresa na área da saúde. Nem com criatividade se conseguia fazer uma coisa destas. Isto é próprio, não do emaranhado legislativo, mas do emaranhado de vergonha que o PS quer cobrir o país há não sei quantos anos. O Ministro da Saúde, no entanto, teve uma abordagem mais humilde, porque ao contrário de muitos desta Câmara, veio dizer que estava bem ciente da situação de incompatibilidade.
ao contrário de outros que tentaram refugiar-se na boa fé, nos parceiros que curiosamente são anteriores à lei que hoje existe, num caso único em que o parecer anterior à lei quer valer para um prazo posterior à lei e que é certamente um caso daquelas interpretações extremamente criativas que produzimos no direito, o ministro Manuel Pizarro teve uma abordagem diferente. Disse: estou ciente das minhas incompatibilidades. O que temos hoje, por isso, Sr. Presidente e Srs. Deputados, é um rol de situações que não dignificam a República, mas que, sobretudo, violam a lei de forma clara e expressiva. A Ministra da Ciência, Elvira Fortunato, disse que já tinha transmitido a cota relativamente à empresa, que teria em 16%, mas até hoje ninguém sabe onde está essa comunicação, nem quando é que foi transmitida essa cota. O caso da Secretária de Estado das Pescas é particularmente gritante e eu gostava de chamar a atenção desta Câmara para isto. A Sra. Secretária de Estado é casada com o dono, com o marido, que tem 100% de uma empresa que, exatamente na área da natureza, celebrou um contrato por ajuste direto com a Câmara Municipal de Leiria. Gostava que víssemos isto. Uma Secretária de Estado das Pescas é casada com alguém que detém em 100% uma empresa ligada a esta área e que fez um ajuste direto ao município de Leiria, por acaso também ele socialista, e que a Câmara Municipal veio, há duas semanas, anular por suspeitas de irregularidades. A Câmara de Leiria fez o trabalho que o Parlamento não conseguiu fazer. A Câmara de Leiria veio à frente e disse: isto pode ser ilegal, nós não queremos estar metidos nisto. E enquanto muitos nesta casa olhavam para o lado, enquanto muitos assobiavam, enquanto muitos diziam que isto não é legal, que temos tudo certo, está tudo regular, a Câmara de Leiria fez o que era certo, anulou e devolveu às autoridades este contrato. Era isso que devíamos fazer hoje. Senhores Deputados, Senhor Presidente, Senhora Ministra, a lei é clara nestes casos. Nem os governantes, nem os seus familiares, que detenham percentagens superior a 10%, podem fazer negócios com o Estado. Podemos dar a volta que quisermos a esta lei, mas ela tem um objetivo claro e definido: impedir que quem governa não esteja para governar o Estado, mas para se governar a si próprio e atribuir dinheiro a si próprio ou aos seus familiares. A lei é clara e não deixa margem para dúvidas nesta matéria. O mau serviço que prestamos ao país é dizer aos portugueses que estamos perante uma grande confusão legislativa e que vamos ter que a clarificar. Isso é fazer o jogo do Partido Socialista. E eu espero que hoje PSD e Iniciativa Liberal não façam o jogo do Partido Socialista. O Presidente da República decidiu vir mais uma vez a jogo. Infelizmente não para chamar o Governo à sua responsabilidade, mas para dar cobertura ao Governo e dizer: estamos perante um grande emaranhado legislativo e é preciso que o Parlamento se pronuncie. Senhora Ministra, Senhor Presidente, nós estamos perante um emaranhado legislativo. E em muitas das suas variantes, em muitas das suas categorizações, estas leis não são claras. Mas ela é clara numa coisa: nenhum governante ou familiares que detenham uma empresa em mais de 10% podem fazer negócios com o Estado. Nenhum governante pode fazer negócios consigo próprio e logo aqueles que representam o Estado não podem negociar consigo. Tudo o que seja contornar isto, tudo o que seja olhar para o lado, tudo o que seja arranjar aqui um mínimo de dúvida interpretativa, tem um nome que eu queria deixar claro neste Parlamento. Chama-se fraude à lei e vergonha aos portugueses. Senhora Ministra, à hora que estamos aqui a falar, muitos portugueses se perguntam o que vai fazer o Governo sobre isto. Estamos habituados a colhe para o lado e veja se o tempo passa, se outro caso qualquer vem e se consegue abafar este. Os casos que hoje surgem na capa de um jornal não favorecem nem trazem mais ajuda àquilo que pretendemos. Mas sobre isso teremos tempo de falar neste Parlamento. O que hoje está aqui em causa é o que vai o Governo fazer para corrigir estes casos, Senhora Ministra. Vai ou não chamar à responsabilidade estes ministros? Dirijo-me especialmente ao Sr. Deputado Eurico Brilhante Dias, líder parlamentar do Partido Socialista. Está ou não o Partido Socialista disposto a mudar esta lei? Está ou não o Partido Socialista disponível para clarificar o que envergonha todos ou quase todos os portugueses em matéria de negócios públicos e em matéria de transparência do Estado? Está ou não o PS, o PSD, a Iniciativa Liberal, o Bloco de Esquerda e o PCP dispostos a mudar uma lei que, pelos vistos, já não serve para garantir a transparência do Estado? O PS tem maioria absoluta nesta Câmara, mas essa maioria absoluta não pode ser prepotência absoluta. E enquanto os casos se sucedem um após outro, cada dia que abrimos um jornal nos envergonhamos mais,
Cada dia que ouvimos um ministro desta casa pedir desculpa, dizer que teve boa fé, mas que um dia sairá se o tribunal o condenar, é mais um dia que envergonha todos os portugueses. Senhora Ministra, uma maioria absoluta não pode ser uma prepotência para envergonhar Portugal. E digo-lhe honestamente, porque sinto que é esse o nosso dever perante a República, é que a cada dia que passa ficamos mais envergonhados. Isto já não é um governo, Senhora Ministra. Isto é um barco que a cada dia que passa cai mais um bocado, de onde se abre uma porta e saem mais casos que nos envergonham. É um barco que vai afundando e, infelizmente, vai afundando Portugal. Ainda vamos a tempo de corrigir esta vergonha. Muito obrigado.